Entreguei a minha vida para Jesus e agora vou falar só de Jesus. Não importa o que as pessoas vão dizer de mim, só a Ele eu vou seguir. Sua vontade eu vou fazer. Alegria encontrei em seu amor. Fui entrando e tirando toda dor, todo medo que existia foi embora e eu senti o poder de Deus agindo sobre mim. O meu Deus é forte, justo e verdadeiro, príncipe da paz. Me amou primeiro, é fiel comigo, é fiel comigo, sempre meu amigo, sempre meu amigo. Mesmo eu sendo falho, mesmo eu sendo falho, pecador, Deus sempre me amou. Ele sempre, sempre nos amou. Me amou. Alegria encontrei em seu amor. Foi chegando e tirando existia, foi embora e eu senti o poder de Deus agindo sobre mim. O meu Deus é forte, justo e verdadeiro, príncipe da paz, me amou primeiro. Jesus te ama. Restaurar a sua vida, mudar a sua história, você crê nisso? Meu Deus é forte, oh, Deus é forte. Não há outro como.
como tu. Não há outro. Não há outro igual a ti, Senhor. Não há outro como a ti, Senhor. Deus poderoso na guerra. Aleluia. Deus poderoso na batalha. Não há outro como tu. Não há outro como tu, Senhor. Você pode contemplar nesse dia o poder de Deus aqui nesse lugar. É a misericórdia, é a graça do Senhor que te levanta e pode operar um milagre na sua vida. Você crê nisso? Se você crê, diga: eu creio, Senhor, que toda a minha vida pode ser restaurada, pode ser transformada por causa do teu amor. Abra seus lábios, igreja, exalte. Posso crer que minha vida o milagre vai acontecer. Posso ver, eu posso ver as promessas sendo liberadas sobre mim, sendo liberadas sobre mim. Hoje o meu. Eu vou crer, não vou duvidar. O preço que foi pago ali na cruz me dá vitória. Hoje eu creio, hoje o meu milagre vai chegar. Crer, não vou duvidar. O preço que foi pago ali na cruz me dá vitória. Nessa hora, tua morte, tua morte, a tua cruz. Sangue derramado no Calvário está selado, está selado, foi consumado. Eu vivo hoje livre, eu vivo livre, eu vivo as promessas dos milagres. Verdadeiro príncipe da paz, príncipe da paz, me amou primeiro, é fiel comigo. Tu és fiel, Senhor, sempre meu amigo. Mesmo eu sendo falho, fraco e pecador, sempre me amor. Olá, está começando o programa Ligados na Fé. Eu, Juliana Vogel, Jonathan Vidal. É isso aí. Vamos trazer muitas coisas boas para você. E aí, John, o que você trouxe de estreia no nosso programa? Ah, esse final de semana eu fui na Terra Prometida, onde lá aconteceu o show do PG, com a cobertura showzaço, uma entrevista exclusiva para vocês. E você, Ju, o que você trouxe? Ah, eu trouxe a palavra do Senhor com a Ana Paula, da Igreja Metodista Wesleyana de Itaperuna, e ela vai trazer uma palavra de bênção na sua vida.
E vamos parar com esse blá blá blá, vamos direto para o clipe do André Valadão. Quero agradecer. Show! Oh, que clipe maravilhoso, hein? Muito bom. Nossa, e tem tudo a ver com o nosso tema de hoje, né? Gratidão. E a Ana Paula vai trazer essa palavra pra você, com o nosso quadro Ligados na Palavra. Sim. Sonda-me, quebranta-me, transforma-me. Muito obrigado, Jonathan e Juliana, pelo convite de estarmos aqui para poder ministrar algo para o meu e o seu coração. E bom, hoje nós temos uma palavra de fé para você. Hoje nós temos uma palavra sobre agradecer sempre. Será que hoje, posso fazer uma pergunta para você? Hoje você
já agradeceu ao Senhor? Já agradeceu Ele pela sua vida, pela sua família, pelo seu trabalho, tudo aquilo que você tem? Será que você teve esse minuto de agradecimento ao Senhor? Será que sim ou não? Porque às vezes nós passamos muito tempo, né, envolvido com tantas coisas neste mundo, né, com as coisas seculares, e às vezes nós esquecemos que existe um Deus Todo-Poderoso e Ele é digno de glória, de honra, e que nós também devemos agradecer Ele por tudo. Às vezes nós paramos para pedir, mas esquecemos que quando nós recebemos a vitória, nós recebemos aquela bênção tão pedida, tão desejada, nós esquecemos de agradecer ao Senhor. E na palavra do Senhor, quero ler para vocês, escolhi um texto aqui, em 1 Tessalonicense 5,18, que diz: em tudo dai graça, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. E também em Salmos, de número 107,1, diz assim: louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. E esse coração que eu quero te chamar a atenção nessa noite, nesse dia, para você ter esse coração grato ao Senhor, para você ter um coração de gratidão. Se você ainda não parou para agradecer ao Senhor por tudo quanto Ele tem feito na sua vida, pelas tuas misericórdias sobre sua vida, pare um minuto, peça ao Senhor e agradeça a Ele também. Nós não devemos só pedir ao Senhor, mas também devemos agradecer a Ele por tudo que Ele tem feito em nossas vidas, pelo nosso dia, né, pelo fôlego de vida, né. Damos graças ao Senhor por isso, porque o Senhor também, Ele quer ver em nós esse coração de grato, esse coração, né, de gratidão. Temos uma gratidão com Ele, né, primeiro porque Ele enviou o Seu Filho amado Jesus, o único, né, o único Filho de Deus, que morreu por nós e ao terceiro dia ressuscitou, para que hoje nós vivemos aqui em liberdade de vida. E nós agradecemos ao Senhor por esse amor, que nos amou tão grande, que ofereceu o Seu único Filho para morrer por nós. E por isso que nesse dia nós teremos que ter um coração grato, não esse dia, mas sempre em nossas vidas, né? Sempre parar para agradecer, não só parar para pedir, mas também para parar para agradecer. Tá? E quero te convidar, né, nesse dia, para ter esse momento com o Senhor. Se você não teve ainda, separe um momento do seu dia para você ser grato a Ele. Agradecer, muito obrigado, Senhor Deus. Obrigado por tudo. Eu quero, né, render-lhe graça, porque o Senhor tem feito maravilha na minha vida, pelas grandes coisas. Tá? Essa é a palavra que eu trago para você. Que Deus abençoe você grandemente, tá? E fique com Deus. Amém. Transforma-me conforme a Tua palavra e enche-me até que em mim... Obrigada, Ana Paula, pela sua visita, pela sua palavra. Né, que Deus continue te usando de uma forma tremenda. E eu espero contar com você aqui mais vezes no nosso programa, para estar trazendo uma palavra de incentivo, uma palavra que liberta, uma palavra que salva. Amém? Eu que agradeço, né, por esse convite, por estar, né, na estreia deste programa, né, um privilégio muito grande. E Deus continua abençoando, né, esse programa, vocês também, ao espaço que foi aberto para eu estar aqui. Muito obrigada, tá? E agora o Ligados na Fé vai para um rápido intervalo e voltamos já já. Me amou.